Desde a inauguração realizada neste mês em Patinga, a sala de escuta especializada atende crianças e adolescentes vítimas de algum tipo de violência. O espaço que funciona dentro da delegacia da Polícia Civil já beneficia a população do Vale do Aço. As bonecas, os brinquedos e o desenho na parede permitem um ambiente familiar e acolhedor. O espaço lúdico parece uma sala para brincadeiras de criança. Mas trata-se de uma sala de escuta especializada, onde crianças e adolescentes vítimas de algum tipo de violência são ouvidos pela Polícia Civil. Quem escuta as vítimas é um profissional capacitado para ouvir os relatos. Somente quem está deste lado consegue ver e ouvir o que acontece do outro lado. A escuta especializada, ela é utilizada no caso do pai, né, o responsável legal, comparecendo na delegacia para relatar um fato. Né? E é uma demanda espontânea. E, como não pode ser feito mais nos termos tradicionais, porque anteriormente ocorria um fato, né? ou a Polícia Militar ou a Polícia Civil registrava aquela ocorrência, daquele fato violento, e depois era intimado né? a, o responsável, a criança ou o adolescente, ouvido né? na forma tradicional perante o, o escrivão de polícia. Então, com essa sala é, Havendo a demanda espontânea A criança ou adolescente É encaminhado né? Você vê que é um ambiente lúdico Um ambiente né? assim mais é, que, que acho que acolhe mais né E aqui é, Essa escuta é feita por Policiais civis é, Todos têm treinamento Fizeram um curso né? da escuta especializada de Depoimento Especial E aí é, é feita uma, uma entrevista, né? uma conversa a sala de escuta foi inaugurada pela delegacia especializada no atendimento à mulher, criança e idoso. De acordo com a delegada, a técnica de escuta especializada tem o objetivo de reduzir os traumas de situações de violência vivenciadas pelas vítimas. Ainda conforme a polícia, a escuta será realizada somente quando não for possível juntar informações por outros meios. Ana Paula explica que, nestes casos, ouvir o relato da própria vítima é fundamental para obter elementos sobre a autoria e circunstância do fato. A gente precisava muito disso, porque desde que foi criminalizado né, a, a, a violência institucional, a gente não estava ouvindo mais crianças nem adolescentes, nem a demanda espontânea. A gente não tinha um local apropriado. Então, acredito que. Isso vai assim, ser de grande valia né, na, na, nas nossas apurações, nos trabalhos investigativos para a Polícia Civil é, aqui de Patinga. Enquanto a criança ou adolescente vítima de algum tipo de violência é entrevistada naquela sala, deste lado, um profissional especializado em escuta produz um relatório que vai constar no inquérito policial. Fica uma parte aqui nessa sala, né, que é a criança acompanhada de um policial nós temos uma sala de apoio que é a, a sala operacional é, onde a gente faz normalmente é uma chamada né de vídeo então o policial de lá vai acompanhar esse essa, essa conversa essa entrevista e é feito depois um relatório esse relatório é adotado nas delegacias a delegacia especializada de proteção à criança e ao adolescente em Belo Horizonte é reduzida a termo e a termo, não é né? feito esse relatório por escrito, e ao final a criança ou adolescente vão assinar esse relatório, dependendo da de, de idade, né? É o responsável legal que assina, mas eles normalmente não acompanham essa entrevista, é uma coisa mais entre né? a, a, a criança adolescente e, e o entrevistador, e isso vai servir de indícios né? no nosso inquérito policial.